Pessoal, olha só como ficou o nosso chassi aqui. Joguei um fundo verde nas partes metálicas, em toda a estrutura do chassi, tá tudo verde. Tá um verdadeiro abacate isso aqui. Nossa, tá uma criptolita, tá muito verde. Putz, mas é isso aí então. Nosso chassi já tá protegido contra ferrugem, já tá bem legalzinho assim. Já deu pra ver que a solda ficou bem legal, ficou muito bom. E agora ainda mais que tem a tranca, essa estrutura pode-se dizer que já tá pronta. Agora vamos limpar aquelas peças que estavam todas sujas, limpar bem, pintar algumas de preto, que eu quero fazer essa ideia, deixar o chassi de uma cor e os componentes de outra cor. E a carroceria, a gente está pensando ainda que cor que vamos colocar nesse projeto Skyline. Legal, pessoal, só atualizando vocês, eu acho que no vídeo passado eu falei que ia ter vídeo desbravador, só que eu errei, o vídeo do desbravador é o próximo vídeo depois desse aqui que acabar, e vídeo do desbravador para atualizar vocês de como que tá o processo do nosso super carro. Então voltando aqui, eu acho que esse verde vai dar um contraste legal com esse cinza do nosso cockpit aqui, o interior, e as peças já estão aqui. Eu com a Daiane já demos uma limpada geral, tanto no motor quanto nas peças, pintei ela assim para diferenciar, tirei toda aquela sujeira que tinha. Agora as peças tá muito melhor do que tava. Só lembrando vocês que essas peças veio do ferro velho, tinha dois carros ali que já tava todo destruído, não tinha como recuperar. Então eu desmontei isso aqui tudo e a gente foi montando. Para quem não viu os vídeos passados, é só voltar, tem todo o passo a passo de todas as montagens de todas as peças, como foi feita a suspensão, a direção, tudo, tá tudo aí. É só voltar alguns vídeos, vou deixar também no final. Agora é pegar isso aqui tudo e montar aqui no nosso carro que vai virar um Skyline. Então, bora!
Eu coloquei essa madeira aqui para isolar o calor, como que o motor esquenta muito, o processo é de combustão de um motor, então dá muito calor, a ideia aqui é isolar esse calor do piloto, então por isso que eu coloquei madeira, era um mau condutor. Isso aqui deve resolver, depois eu posso até colocar uma manta asfalto aqui, uma manta térmica para separar esse calor que vai para o piloto. Legal, ficou show de bola. Coloquei o radiador ali no canto como era, ele ficou um pouco mais apertado por conta da madeira. O amortecedor já está no lugar, as duplo A já está no lugar. E o pessoal me perguntou, quando eu estava montando aqui a parte da mecânica, da suspensão aqui, do radiador, e do sistema que troca a marcha, eu estou usando a apostila. O pessoal me perguntou se tem como eu compartilhar essa apostila. Cara, eu levei muito tempo a descobrir como compartilhar com vocês essa apostila, porque veja o que aconteceu. Quando eu mudei pra cá, era muita bagunça. Vem cá, Lucas, vou mostrar pra eles. Tinha bagunça demais aqui, era carro, era peça ali, era janela quebrada, cheia de escapamento. Quem acompanhou desde o início sabe. E essas bagunças, tinha uns cadernos, umas apostilas de mecânica. Essas apostilas, eu joguei tudo aqui, ó. Pode ver que ainda tem caderno aqui de mecânica, tudo aqui. Isso aqui era de um engenheiro mecânico que estudava. Ele trabalhava aqui e tem muita coisa. Isso aqui é tudo mecânica. Olha lá. É muito aprofundado. Tem coisa aqui que é de trator. Nossa, é um mundo. E eu peguei as coisas assim que eu uso. O nosso motor é um AP, é da Volkswagen. Eu peguei essa apostila e comecei a estudar. E antes eu não sabia nada de mecânica. Então eu comecei a estudar e montou esse carrinho. Olha só como está ficando. A parte estrutural, a parte de mecânica, porque a maior dificuldade aqui desse projeto era colocar o motor na central, já que os carros, os motores são na frente, a dificuldade maior foi colocar ele na parte de trás para estabilizar peso e fazer essa troca de marcha como eu tinha feito. E esse conhecimento de mecânica mudou minha vida. Antes eu não tinha nenhum interesse, eu achava que mecânica era uma coisa assim, ah, vai na oficina só para arrumar carro dos outros, mas não, isso eu estou fazendo, estou usando isso para mim. Isso aqui mudou muito, eu estou gostando muito de mecânica. Antes eu mexia só com fibra, a parte de design ali, para quem acompanhava sabe, eu não mexia nada de mecânica. Até por isso eu fui fazer o desbravador, eu comprei um carro pronto para não mexer na mecânica, eu só cortei o carro e a ideia era descer a carroceria. Mas eu vejo que hoje a parte de começar do zero, entender um pouco de mecânica é muito importante. Por isso eu tive essa sorte de achar esse conhecimento. Então o pessoal perguntou como que consegue essa apostila. Eu pensei muito e eu escaneei ela, está aqui umas apostilas, separei algumas coisas aqui que pode ajudar muito. Para quem quiser essa apostila, tá aí na descrição. É, não é grátis, mas é bem barato, uma coisa assim, só para ajudar o canal e ajudar vocês também. Você pode acessar pelo celular. Aí como eu escaneei a apostila, eu coloquei as partes mais importantes. As partes mais importantes deu 300 páginas
de aula de mecânica, com coisa tudo ilustrado. Ficou bem legal, aqui tem a parte que a gente fez a suspensão, a parte de transmissão, a parte de arrefecimento, bomba de combustível, tudo assim que você precisa saber de mecânica, tá tudo aqui, é só clicar aí no link e baixar. Lá vai ter um link para você comprar, além de você comprar, ter mais conhecimento, ainda tá ajudando aqui o canal Henrique Carvalho. Então tá tudo escaneado, você sobra um tempo aí, você pode ficar lendo pelo celular, deitado aí na cama. Sobrou um tempinho, você já corre lá no celular e já começa a estudar um pouco de mecânica. Eu separei as coisas mais importantes que eu sei o que você vai precisar, que é uma pessoa igual eu, sim, que gosta das coisas mais simples e mais fácil. Então coisa muito avançada e aprofundada não tem. Você já vai pegar um pouco desse conhecimento que eu adquiri que eu não tinha nada. Então pessoal, alguns episódios atrás, quando eu estava fazendo o pedal de acelerador, porque eu fiz vários vídeos desse carro, incluindo como acelerador, freio, embreagem, tudo. E um desses vídeos que era sobre esses pedais, que eu encontrei também no Ferro Velho, o pessoal falou, deixou aqui nos comentários, e isso me ajuda muito, se você tiver ideia, já aproveita e deixa um comentário aí. Então, um desses comentários falou que o acelerador não pode ficar fazendo alavancagem com o pé tem que ficar apoiado só relando para não cansar, porque você sempre está acelerando constantemente, diferente de embreagem e freio, que é só de vez em quando que você pisa nessas alavancas. Então eu fiz esse sistema aqui, que deixa o pé apoiado, você só rela, e esse rolamento que está aqui atrás facilita o deslizamento e a aceleração aí do nosso projeto Skyline. Esse volante com certeza vai ter que ser de saque rápido, porque o cockpit ficou bem menor, mas isso é bem fácil de consertar esse volante. Não coloquei o sistema de freio porque eu tenho que comprar canos novos. É segurança em primeiro lugar, como o pessoal muito fala aí, agradeço pelos comentários falando de novo. Então não instalei os freios, os cabos também não, porque a gente está sem banco, tem que produzir o banco para a gente fazer um test drive. A minha ideia era terminar esse carro hoje e fazer um test drive, só que não deu tempo, é muita correria, muita coisinha para montar. A montagem foi tranquilo, só que é um pouco demorado. E o contraste do verde com a chapa assim ficou legal. Eu não sei se eu deixo a chapa assim envernizada ou eu faço uma pintura na chapa. Tem que ser algo assim que combine com esse verde bem chamativo.
Vocês comentem aí também o que vocês acham de cor. Esse carro vai ter farol, a traseira também vai ter lanterna, tudo acendendo assim. Agora, esse verde, eu acho que esse verde vai sumir um pouco, porque vai ter body kit aqui, ó. A gente vai ter que trabalhar nessa carroceria. Agora vai ser tudo em chapa de aço, como já é a carroceria, mas esse body kit tem que fazer algo assim que se encaixe com esse desenho, que é o nosso projeto aqui do Skyline. Então é isso aí, o motor já está no lugar, agora falta só instalar esses cabos, esses canos e ligar o motor de novo para a gente testar. Por falar em ligar o motor, se você não viu esse carro funcionando, fizemos um teste aqui ligando o motor, testando toda a mecânica dele. Eu vou deixar aqui no canto um card para você clicar e assistir a esse vídeo. Para quem chegou agora no canal, esse radiador está na lateral, porque como eu falei, como vamos fazer o body kit, eu vou ter que dimensionar esse ar entrando pelo radiador. Vai ser uma coisa aí muito louca. Eu já comprei uma ferramenta de corte para fazer o desenho, porque esse carro foi cortado no plasma e para alugar uma máquina está muito caro. Então eu decidi ajustar essa máquina de corte para desenhar esse novo projeto. É da loja do mecânico essa ferramenta, tá aqui na descrição para quem quiser comprar ferramentas. Essa loja é uma loja online onde eu compro tudo de ferramenta e tem um cupom de desconto para você que é assinante aqui do canal. Você tem esse cupom para comprar ferramentas. E para você que não viu esse motor funcionando, o som desse motor tá muito lindo. Então você não perca o próximo episódio, que vamos funcionar, vamos fazer um teste. E para você que quiser saber mais sobre algumas coisas que eu faço durante a semana, sobre o projeto Desbravador também, me siga no Instagram, Henrique Carvalho H. Me segue lá que tem muita coisa da hora. Eu vou ficando por aqui e até o próximo episódio. Valeu!